E aí, pessoal, mais um vídeo no canal. Espero que você tenha gostado desse vídeo com o backsom. E antes de falar pra você, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like e compartilha. Aí eu comecei a limpar, eu liguei o radinho aí, a iluminadora, entendeu? E comecei a gravar vídeo aí pra vocês aí. Vocês já tem... Ontem gravei mais um vídeo no canal, né? Aí cada dia eu vou gravar um vídeo diferente, né? Então eu tava... Entendeu? Eu espero que você tenha gostado. Espero que você tenha gostado do canal. É isso aí, bora lá. A luzinha verde, azul, amarela, pisca-pisca, é isso aí. Arrumando o relógio ali, horas. E ali, pessoal, é isso aí. Não deixa o Dai arrancar meu celular daqui não, hein?